Salve galera, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo no canal. Hoje vamos mostrar os carros de som dos artistas, tá bom? Então já vai deixando o like e acompanha o vídeo. Vai com o rabitão no chão, aí, ela vai com o rabitão no chão. Primeiro vídeo que eu vou deixar aqui pra vocês é do nosso parceiro Hungria Hip Hop. Ele ganhou uma F250 do Eduardo Best, que eles são amigos desde o início de tudo da carreira dos dois. E o Eduardo Best é empresário do Hungria. Então o sonho do Hungria era ter uma F250, e desde quando eles começaram a carreira, o Hungria falou que queria muito ter uma. E agora, depois de tudo que eles vêm ganhando dinheiro, ganhou mais fama, o Eduardo Best deu uma F250 para ele, 30 sub, e o Hungria gostou demais, mano. Ficou muito emocionado. Acompanha aí. Eles vão dizer que esse pretinho tá traficando. O tempo fecha quando os pilotos vêm, mas passa no bonde. Caindo do funk, respeita caralho. Meu sucesso é consequência, mérito de quem trampa. Ouro pra nós é lixo, falência pros pilantras. Quem vem abre fim, calcula de crime, pra brincar de moto, outro moleque exibe. O tempo fecha quando os pilantras vêm, mas passa no bonde. Horas gostosas na garupa, respeita caralho. O sonho de todo moleque é ter uma caranga assim, pelo menos de onde eu vim, caranga com som, com as rodas. Isso era um sonho de consumo meu. Eu queria agradecer ao Eduardo aí que me presente. Quem gosta muito de ter carro com som é o Dan Lelis. Ele tem aí uma Saveiro, hoje em dia, né? A Saveiro G6, que ele remodelou, pintou, fez a Saveiro top. Inclusive ela tem até a fórmula de um aquário, mano. Ela joga água, que trem mais cabuloso do mundo. Então, galera, ele é muito fanático também em carros de som. Sabe que eu tô carente, tô querendo a gente merecer aquele jeito que a gente fazia. Quero ser a minha cama de noite e dia. Sucesso! Sabe que eu tô querendo a gente. Pode me encontrar, não dá pra mim se não eu bebo. Tô com saudade do minha cama de noite e dia. É só papai, é quase Hoje não está de raça, te deixando os inveja comendo fúria. Avisa que o freio é por conta do pai, não toda na verdade. Avisa que os moleque é disciplina, mas a noite sem rotina e nós tá sem direção. Senta no chefe devagar e pega o fogo. Nossa, tá muito quando ela raba pra mim. Sabe que nós acorda, por isso subo. Fica ligado, vem. Passa o dinheiro. Chama de maloqueiro, que eu tiro onde leva essa minha. Antes dele ter essa Saveiro, ele tinha uma Saveiro G4 com 20 subs também, aquele carro que tocava muito forte também. Então acompanha aí para vocês verem, tanto que as naves dele sempre foi carros lindos mesmo.
aí que são referência também do som, Henrique e Juliano. Os caras é do Moi, é do frevo, sempre gostou de carro de som. E tá aí, mano. O Henrique tem uma Saveiro com 20 sub. Pensa na Saveirona linda dele também. Saveiro Surf, topíssima. O Juliano tem uma F250 da Abel Volks também. Pensa no carro top. Bichona toda elite. Olha que projeto mais cabuloso. Beijando o cascalho, quando amanhecer, vamos dar larga te aquecer. Suspeito verdadeiro quando se sente, se confia e se vacina, mano. Medidas preventivas hoje eu criei. Sintonizei o que é melhor pra nós, daqui pra frente. Sabe esse tal ciúme que só tem quem ama. Eu queria isso pra mim. Parece loucura, mas o amor passa por mim e gritou, né? Eu queria vir pro Rio que ficasse pro café. Quem tá nessa pegada também de carro com som é o Zé Neto, da dupla Zé Neto e Cristiano. Olha aí a caminhonete dele com os pancadão. Pelo jeito aí ele gosta muito também desses carros de som, viu? Ô galera da fábrica da Stetson, obrigado pelo carinho, ó. Todos os equipamentos de vocês aí montados nessa caminhonetinha velha nossa aqui, mas obrigado pelo carinho, tá? Um beijo, tamo junto. Pode ter certeza que estão fazendo alegria minha e daquele caboclo ali, né pai? É, Joey, top demais. O passinho, E o passinho, aqui ó. Cara, ficou acima do que eu esperava. Obrigado galera da Stetson, obrigado galera da Eros, obrigado a galera da 2A. Eu sempre gostei, né, de som alto, de som automotivo, então assim, pra mim é um privilégio muito grande ter essa galera apoiando a gente aí. Passe do eu, encontrar-se do nada, com a boca colada no outro lugar. Chorei, mas não olhei pra trás. Valeu galera, tamo junto, é nóis. Outro aí também que entrou pro time de carro de som é o Gustavo Lima. Eu tinha até feito um vídeo aí, né, que ele tinha pego a Hilux emprestada para um clipe, mas mano, isso aí deu muita repercussão, muita mídia, e o Gustavo Lima comprou, mano, comprou essa Hilux que era o xodó da Abel Volks. Então, mano, todo mundo ficou impressionado. É aquilo, né? Agora o Gustavo Lima tá aí também, daquele modelo pesadão, com a sua linda Hilux forradona de som, 2 tipos de suspensão a ar, e tá aí, moço, tá na mídia também. Entrando pro time do som é o rapper Misael, de Brasília. Tá vindo com uma paratizona linda, quadrada. Tá terminando de montar ela na Deboche.
Eu já mostrei ela em alguns vídeos anteriores, eu gravando lá na loja. E a bicha vai vir top, viu? Quando ela acabar, estiver prontinha, eu vou estar aqui mostrando para vocês também esse lindo projeto aí do nosso parceiro Misael. Outro aí que está sendo muito falado aí nas redes sociais com carro de som é o Thiago Brava com a SW4 da Deboche também. Aquela bichona linda, muito top. Então ele tá na boca de todo mundo com essa linda caminhonete. E parece, boatos que eu ouvi falar em vários grupos, é que vai estar rolando o sorteio dessa caminhonete logo logo. Thiago Brava vai fazer uma rifa dela, vai fazer esse sorteio mesmo, como estão dizendo, mas pelo jeito aí vai ser sorteio esse carro, hein? Teve um pouco de história de rifa, mas pelo jeito será sorteio. Então vamos acompanhar, hein? Logo logo estaremos mostrando aqui também no canal. Então foi isso aí, meus queridos, os vídeos... Então é isso aí, meus queridos, foi o vídeo de hoje, espero que tenha gostado, recomenda aí para seus amigos, confere se você está inscrito mesmo no canal, porque o YouTube estava cortando muitas inscrições, espero aí que você esteja, se não tiver, já confere aí agora, já inscreve, fortalece a gente aí, tá bom? Então valeu demais e até o próximo vídeo, fui! Olha pra cara da nossa tropa. Vai com o rabetão no chão.